Não se preocupe, detetive. Não vai doer nada. Sinto que você está se preparando para algo que tem medo. Só tenho medo de falhar. Se eu não conseguir... Então você terá sacrificado a si mesmo por uma boa causa. Se eu me sacrificar, ninguém vai poder acabar com isso. Sacrifício significa fracasso. Às vezes. E às vezes é o necessário para completar a tarefa em questão. Bom, vamos torcer para não chegar a isso. Não acha que é hora de você partir para a tarefa em questão? Em que posso ajudá-lo, detetive? Ah!
Sykes? Você ainda tá aí? Tá tudo bem? Sebastian, o cara que eu tava procurando. Tô bem, mas sua ajuda seria muito útil aqui. Garanto que vai valer a pena. Oh, eu devia ir até o refúgio dele pra ver o que tá acontecendo. Kidman. Sim, Sebastian. No que está pensando? Lily. Tudo o que está acontecendo por aqui é por causa dela. Todos querem a Lily. Sei lá, como se ela fosse um objeto. Ela é a verdadeira vítima aqui. A pobrezinha não sabe o que é viver uma vida normal. Todos esses anos com a Mobius provavelmente destruíram sua inocência. Ela ainda é uma menininha. Espero que sim. A infância foi roubada dela. Ela não teve a chance de ir para a escola. De ter amigos. Os aniversários, datas comemorativas que perdeu. Pensar no que ela viveu é de partir o coração. A Lily sempre foi tão precoce. Tão inteligente, observadora. Ela tinha um jeito de olhar para você que... dava para ver que ela te entendia. Não só o que você dizia, mas o que você sentia também. Sempre soube que ela era especial. Mas achei que era só porque ela era minha filha. A Lily é especial. Ela foi encontrada por causa das pontuações excepcionais nos testes padronizados. Fico falando dela no passado. Ainda não parece verdade que ela esteja viva. E aqui dentro? Ela está, mas precisa salvá-la antes de poder começar a reconstruir o relacionamento de vocês. Eu tô aqui pra ajudar. Me avise se tiver alguma coisa que eu possa fazer. Detetive Castelhanos,
Bom vê-lo de novo. Como é que eu vou conseguir fazer as unhas de... Merda. É mesmo uma fortaleza. O que tá acontecendo aí, Sebastian? O Stan tá pirando. Parece que tá ficando ainda mais desestabilizado. Você não sabe nem da metade. Imagino que você tenha tido algo a ver com isso. Não teria feito se não fosse necessário, Kidman. Vou terminar isso de uma vez por todas. Vou salvar a Lily. E dessa vez tenho todas as ferramentas necessárias. Boa sorte, Sebastian. E me mantenha informada, tá? É importante que eu saiba o que está acontecendo aí para poder ajudar de novo. Entendeu? Sim. Entrarei em contato. A chama dele vai te consumir! Componente que eu preciso. Quase lá. Thank you.
hostilidade já era. Última peça que eu precisava.
Parece que você precisa de uma ajuda, detetive. Como é que eu vou conseguir fazer as unhas direito se você fica me interrompendo?
Thank you.
Thank you.
Você chegou. Ótimo. O que está acontecendo, Sykes? Eu estou meio ocupado. Ei, você que me pediu para eu te ligar antes de sair. Achou sua porta dos fundos? Dá uma olhada. Parabéns. Vai ter que me mostrar como usá-la se precisar sair com a Lily depois. Justo, mas é o seguinte. Vou precisar da sua ajuda para me tirar daqui primeiro. Minha ajuda? Eu não sei nada sobre como esses computadores funcionam, Sykes. Não preciso de ajuda com isso. Eu hackeei os servidores para acessar uma área restrita do Stan. Tem uma cápsula lá dentro que eu vou precisar usar para sair daqui. O problema é a energia desligada. E tem um bando daquelas coisas lá fora também. O colapso está afetando as partes mais profundas do Stan. Se você ligar a energia de volta e liberar o lugar para mim, eu posso dar o fora daqui. De novo, o que eu ganho com isso? Eu te mostro como usar a cápsula antes de ir. Que tal? Tá bom, vale a pena tentar, eu acho. Valeu, cara. Me chama quando tiver liberado. Vou te contar, fiquei surpreso de ter notícias suas. Nem me fala, eu tenho mantido a discrição pra resolver essa coisa da porta de trás, mas pus a cabeça pra fora algumas vezes. As coisas surtaram. O que tá acontecendo lá fora?
Tem um maníaco tentando dominar Union. Foi esperto ficando aqui. Caso contrário, você ia acabar esfolado e torturado. Parece sinistro. Eu dispenso. O pior de tudo é que o cara quer colocar as mãos na Lily. Bom, se esse plano funcionar, você vai poder levá-la para um lugar seguro quando achá-la. Afinal de contas, como um cara como você acabou na Mobius? Um cara como eu? O que você quer dizer? Tô dizendo que você tem coração e integridade. Parece que eles preferem que seus informantes sejam répteis frios ou seguidores cegos. E você não é nenhum dos dois. O que acha que eu quis dizer? Nada. Deixa pra lá. Sabe, na verdade eu procurei eles pra tentar entrar. Não foi fácil também. Eles sabem esconder os rastros. Por que você faria isso? Eles só são a organização mais poderosa da história do mundo, cara. Por que eu não faria? E você não acha que o que eles fazem é criminoso? Olha, só é criminoso se for coercivo. Você sabe o que dizem. Quis custodia, ipsos custodes. Certo? Claro. Eu vou... vou acreditar em você. Temos que parar de nos encontrar assim, detetive. Sei que meu consultório é...
bem. Vamos fazer isso antes que eu amarele. Parece abandonado. Assustador. Só tenho que cuidar de tudo por aqui e ligar a energia.
É isso, então. Melhor chamar o Sykes. Valeu, cara. Não ia ser possível fazer isso sem você. Tem certeza que vai funcionar? Não. Mas ficar aqui não vai me fazer nenhum bem. Vale tentar qualquer coisa a essa altura. Beleza. Tá tudo pronto. Quando você trouxer a Lily aqui, tem um temporizador bem ali. Vire um quarto, então você aperta esse botão. Vai te dar 60 segundos pra subir na cápsula. Vocês dois devem caber lá dentro. Sei não, Sykes. Tenho um mau pressentimento com isso. Olha, cara, eu sei o que eu tô fazendo, tá? Talvez seja melhor esperar um pouco. Me ajude a encontrar a Lily. Aí podemos achar outra saída daqui. Sinto por você, cara. De verdade. Mas estou fazendo o melhor por você deixando essa cápsula operacional. Tudo bem. Se você está dizendo... Me deseje sorte, Sebastian. Valeu, cara. Deixei uma coisa para você ali para me ajudar. Não vou precisar no lugar para onde eu vou. Te vejo do outro lado, Sebastian. Ele se foi. Acho que funcionou. Cápsula do Stan como saída de emergência foi declarada um fracasso. Apesar da chance de 25% de sucesso, a decisão foi de descontinuar a pesquisa. Uma em quatro cobaias fizeram a viagem com sucesso. As outras três só... deixaram de existir. Acreditamos que as outras...
75% foram perdidas em um subnível de... conhecido do STEM. Um sonho dentro de um sonho. Do qual não há retorno conhecido. Devido ao número de fatores desconhecidos, o experimento foi abandonado. 25% de sucesso? Não vou arriscar a vida da Lily assim. Espero que o Sykes esteja no mundo real. Uma em quatro chances. Talvez ele tenha sorte. Tá por aí, Kidman? Pra você? Sempre. O STEM é a segunda vez que falha. Uma máquina que te põe dentro da cabeça de outras pessoas? Quem decidiu que era uma coisa necessária? Eu não quero saber o que tem na cabeça de outra pessoa. Aprendi isso da última vez. O Ruvik o desenvolveu pelos seus próprios motivos deturpados. Mas a Mobius viu potencial na tecnologia. Potencial para escravizar todo mundo, quer dizer, né? Melhor do que estar nas mãos de um psicopata. Não sei. Não me diz que você acredita nesse papo de unificar a humanidade. Vai saber o que o Ruvik teria feito se você não tivesse impedido. O Ruvik ou a Mobius? De qualquer forma, ninguém devia pôr as mãos nessa tecnologia. É poderosa demais. E poder tende a ser abusado. Nada de bom pra mim dessa vez? O que foi? Quer que eu siga você?
Quer que eu sente na cadeira? Parabéns, Sebastian. Você quase completou a jornada interior que iniciou há tanto tempo. Você enfrentou seus próprios demônios. Correu um risco enorme para sair triunfante. Mas ainda há uma memória que você se recusou a confrontar. O que quer dizer? Aqui. Isso vai te ajudar. Joseph, meu parceiro, meu amigo. Sebastian, ligando de novo tão cedo, o que foi? Depois de todo esse tempo, tem uma coisa que nunca falamos a respeito. Que sinistro. O que é? Não o quê. Quem? Joseph. Certo. Eu sei que você respeitava o Joseph e que ele sentia o mesmo em relação a você. Nunca tive a oportunidade de me redimir por isso. As coisas ficaram confusas depois de Beacon. Eu devia ter tentado conseguir respostas sobre o que aconteceu. Quer dizer, eu sei o que aconteceu. Não se preocupa, não posso te culpar pelo que você fez, mas ainda me culpo pela morte dele. Não precisa fazer isso, Sebastian. Por que não? Prefere que eu culpe você? Foi você que matou ele de fato. Não, não matei. Eu vi você atirar nele, Kidman. Eu sei que sim, mas... Mas o quê? O Joseph não morreu. Quê? Você tá... Não. Não, não pode. O que aconteceu com ele? Cadê ele? É uma longa história. E assunto pra outra hora, quando nós dois estivermos seguros. Apenas saiba que você não precisa mais se culpar pela morte dele. Tenho que ir, Sebastian. Vamos acabar isso e conversamos depois. É, pode apostar que vamos conversar depois. Detetive Castellanos, bom vê-lo de novo. Detetive Castellanos, bom vê-lo de novo. Não acha que é hora de...
Relaxe, detetive. Como posso ajudar? Sei que meu...
Não parece muito bem. Deixe-me ajudá-lo. O hotel tá limpo, Hoffman. Terminou seus ajustes? Mais pronto impossível. Ok, tô enviando as coordenadas. Bom, aqui está. O que é isso? É um estabilizador de campo portátil. O O'Neill devia estar trabalhando nisso antes do Teodoro mudar. Ele cria uma pequena área de estabilização que deve afastar o fogo. Pequena? Sua circunferência tem o tamanho de um refúgio. Grande o bastante para me proteger. Ótimo. Como funciona? Essa é a parte difícil. É um protótipo, então é meio temperamental. Eu tenho que operá-lo. Não vai querer que ele dê pau enquanto está no meio do fogo. Não posso deixar você fazer isso. É perigoso demais. Ficar aqui também, se não conseguir entrar. Além disso, cansei de me esconder. O jeito de passar por isso é trabalharmos juntos. É o único jeito de salvar a Lily. E se você precisar de uma terapia emergencial, quem vai te ajudar? Você sabe exatamente o que dizer para me convencer, Hoffman. É claro que eu sei. Sou a psicóloga da equipe. Você é? Talvez queira se preparar para isso. Me avise quando estiver pronto.
Bem-vindo de volta, detetive. Como é que eu vou conseguir fazer as unhas direito se você fica mentindo?